ligar pro meu WhatsApp que eu estarei lá, tá bom? Deixo lá na sua casa, tá bom? Depois vou dar um e-mail no Instagram da minha amiga que fez esse bolo, galera. Compartilha aí, se inscreve no meu canal. E diga assim, o que você acha, no comentário aí abaixo, o que você acha das boas amizades. Tem que cultivar mais um pouquinho a amizade, né, galera? E dá valor aos seus amigos. Amigo é assim, para sempre amigo. Se gostou desse vídeo, deixe seu like, compartilhe, se inscreva no meu canal e ativa o sininho, tá bom, galera? Um beijo para todos! Ei, arrocha, Pita! Ei, bota a pausa! Vermelho aqui, né?